escondido o outro. Eu tenho que aqui rebentar com caraças. Passa mesmo em frente à casa daquilo.
altura desta me... Porra! Eia, com... Olá, sou eu. Isto é uma altura do... Isto vai ter uma altura doida. Se vocês soubessem a altura que isto vai ter, até se passavam. Vai ter uma altura doida. De loucos. Fónix. Estes gajos são malucos. Porra. Isto é um exagero. Dizem que não há dinheiro com essas. Porra. Para eles há sempre. Para nós é que não há. A altura que esta merda vai.
caraças. Fogo. Para a altura disto. Não, tudo que isto vai ter por aí. Isto cansa, isto vai subir muito grande. Porra! Vai acabar aqui perto.
ponte. Acho que vai acabar ali. Vai ser ali, se não me engano. Acho eu. Comigo não é impossíveis, passei para este lado. Oh, oh. Querem ver como? Já vos mostro. Oh, isto é simplesmente brutal. Viram? Ali. Passei por cima. É que tem muito que fazer estes gajos. Isto está caótico. Caótico. Oh shit. Oh shit. Um buraco. Não dá. Tem que ir à volta. Isto está caótico. Um caos. É que eu fui para aqui enfiar. Oh. Tem que ir por aqui. Isto está caótico. Shit. Isto é de loucos. Uou. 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 Fosca-se. Ah, está melhor. Fosca-se. Está caótico.